Pessoal, essa é a minha Pajero Dakar. Faz tempo que eu tava irritado com um barulhinho que tinha na tampa traseira, né? Então eu vou mostrar aqui pra vocês, né? Como que eu resolvi isso, tá? Primeira coisa é tirar essa tampinha aqui com a ajuda de uma chave de fenda, né? Tirar as duas tampinhas. Depois tirar um parafuso que tem aqui, eu já tirei, né? 2 parafusos, tá? E depois puxar, tem que puxar meio com força, tá? Eu já deixei meio puxado, né? Tirar, puxar meio com força, sai aqui a tampa. E eu descobri o pirralho aqui que estava me incomodando. É isso aqui solto, ó. Um conector. Aí é só fixar ele de novo aqui. Eu vou botar uma fita isolante nele para fixar bem, porque se escapou uma vez pode escapar de novo, né? Já volto. É uma gambiarrinha, mas pelo menos fixei bem ele lá. Antes ele ficava batendo, fazia um barulho do cão. Aqui também eu decidi pôr um filtro aqui, um autocolante aqui para isolar, que isso aqui também podia bater, fazer barulho, né? Da mesma forma, eu tirei essas peças aqui, já tirei também. E decidi fazer uma outra gambiarrinha aqui, que era uma coisa que batia também, para não ficar batendo aqui na lanterna traseira, né? Aquela chapa batia aqui, fazia barulho também. Essa aqui também, eu não sei se precisa isolar mais alguma coisa, mas eu vou também dar um jeito de dar uma isolada aqui. Já vou. Ó, pessoal, eu pus uma fita aqui mais macia, porque esses grampos também não são muito, tem uma certa folga, né? E aí, o detalhe aqui que eu pus aqui uma espuma, né? Fixada aqui de maneira bem improvisada, com fita isolante, mas isso aqui vai preso aqui na lanterna aqui. Fica um pouquinho mais menos barulhento, vai fazer assim nos demais, tá? Pessoal, voltando aqui, eu tinha essas borrachas aderentes aqui, né? Resolvi revestir aqui, tá? Com essa borracha. Se tiverem qualquer outro feltro, algum tecido, alguma coisa assim para isolar, é bom, fica bom, tá? Eu vi também essa pecinha aqui, é uma fonte de barulho também. Dei um jeito de dar uma isolada na fonte do barulho também. O negócio é olhar com calma, ver onde tem barulho e tal, e isolar, tá? Com um isolante de barulho, tá? Então, tudo colocado, com aqueles cuidados que eu disse.
Agora é só prender os parafusinhos aqui e ser feliz. Um abraço, gente.